Fala galera, tranquilo, beleza? Guedes falando aqui com vocês. Galera, é o seguinte, estamos aqui em Cyberpunk 2077 Glitch, tá? Eu vou ensinar um glitch aqui no Cyberpunk 2077 pra vocês conseguirem itens lendários, mano, infinito aí, tá? E, consequentemente, dinheiro também, enfim, é uma parada muito louca que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Beleza? Primeiro de tudo, rapaziada, vocês precisam vir até essa localização aqui no mapa, vocês vão precisar ter passado do prólogo do jogo, e aí vocês vão liberar todo o mapa do game. É só vocês virem aqui nessa localização, nesse vendedor de tralhas aqui, ó, loja de tralhas, beleza? Que fica perto aqui do negócio principal. E aqui nós vamos fazer um glitch em cima desse item aqui, ó, tá? Exatamente desse item aqui, cadê? Desse item aqui, ó, tá? Que é um componente de item lendário, beleza? Tanto desse quanto desse componente de melhorias lendárias, ou pode ser desses aqui, desse aqui, enfim, o que for, rapaziada, tá? Por quê? O que isso aqui ajuda? Isso aqui ajuda na melhoria dos itens. Ah, eu quero melhorar essa arma aqui, ó. Vocês vão precisar desses itens aqui, beleza? Ah, eu quero melhorar essa. Vocês podem ver que aqui eu já preciso de mais itens, inclusive os lendários aqui, ó. Então, conforme você vai tendo esses itens lendários, você consegue upar aí as suas armas, né? As suas katanas, enfim, o que você quiser aí, até os seus trajes aqui, você consegue upar. Precisa ter aqueles itens ali. E o que vocês vão fazer? Naquela localização que eu te mostrei, a loja de tralha é essa daqui, ó. Vocês vão vir aqui, trocar uma ideia com a vendedora aqui, ó. E olha que legal, rapaziada. A vendedora, ela vende esses itens aqui já, ó. E aí, o que vocês vão precisar fazer? Comprar mais de uma quantidade. Se possível, compra 120 aí, tá? É 3 mil só que custa. Vai lá e compra, beleza? Compra tudo aí, o que vocês querem comprar, tá? Vai comprando. Que isso aqui, vocês vão fazer a duplicação, rapaziada. Vocês vão duplicar tudo isso. Comprou aí o que vocês precisam, o que vocês querem? Do outro lado da rua aqui, ó, parece que o jogo já deixou pra nós esse esquema, mano. Tem uma lojinha aqui, ó, já pra gente meter o glitch brabo. O glitch no Cyberpunk 2077 de dinheiro e de item lendário. Pois é. Aqui na lojinha é o seguinte. Agora eu vou ter que usar o controle porque o glitch é feito no controle, tá? Eu tô no PC, mas eu uso o controle. Tá bom? Serve pra Xbox, PlayStation. Se você usa o teclado do controle ou teclado do PC, mano, eu não sei qual que é o botão que você tem que apertar, tá? Mas vamos lá. Vocês vão entrar aqui. E aí vocês vão até o item. Vocês podem ver que eu tenho 531 porque eu já tava fazendo a duplicaçãozinha aqui. Olha só. Vocês vão apertar em cima do item e vocês vão deixar o cursor em cima do item. Apertou, normal, como se fosse vender aí pra lojinha. Aqui vocês vão apertar uma pra cima no controle aqui, ó, no direcional, uma pra cima e uma pra esquerda. Vocês vão ficar com uma quantidade a menos ali, como se você estivesse vendendo tudo pro vendedor, tá bom? Vocês vão agora apertar o A aqui no Xbox ou o X e segurar. Deixar ele segurado aqui, ó. Vou apertar, ó. Apertei o A. Se você estiver no PlayStation, você vai apertar o X e segurar. E com ele segurado, você vai confirmar a venda, tá? Confirma a venda aí, ó. Confirmei a venda. Vai aparecer essa outra tela. Com os botões segurado, você confirma essa tela também. Pronto, já duplicou, porque apareceu de novo a mesma tela para vocês. Aí é com o botão segurado ainda, com o X ou A segurado, vocês vão uma para cima, uma para lá, e vocês confirmam e confirmam, tá? Vocês podem ver que agora vocês podem soltar o botão aqui normal, tá? Vocês vão ver que agora eu tenho 1060 coisinhas lendárias aqui. É só vocês irem apertar em cima e comprar tudo. Vocês podem ver que ali, se eu fosse comprar tudo no padrãozão, eu ia gastar 29.680 edinhos. Vocês podem ver que eu tenho 104 mil. Se o jogo não tivesse bugado, 29 mil, eu ia ficar ali mais ou menos com 75 mil, 80 mil ali mais ou menos. Vocês vão ver que eu não vou ficar com isso, ó. Eu vou confirmar, confirmei, tô com 101.451, porque tá bugado. Você não vai pagar o valor real deles, tá? E vocês podem ver que eu tenho 1.060. E dá pra você fazer quantas vezes vocês quiserem. Confirma aqui, como se fosse vender, deixa o cursor em cima, uma pra esquerda. Aperta o X ou o A e segura, tá? E confirma sua venda para a loja. Confirmei. Os botões segurado, confirma mais uma vez. Para cima, para cá, confirma, confirma. 2.118 aqui, é isso? Vamos tudo para cá, confirma. 101.451, meu dinheiro não abaixou. E eu dupliquei aqui, já estou com 2.000 e pouco. E serve para tudo, tá, rapaziada? Qualquer coisa que vocês queiram duplicar aqui, ó, aproveita, tá? Ó,
Já tô com 16. Então, mano, vai e duplica tudo, beleza? Só seguindo essa regra de nunca esquecer, tá? De você tirar, não pode tirar o dedo de cima do X ou do A, tá bom? E o cursor tem que ficar em cima do item que você vai duplicar. Aqui, vai aqui, apareceu essa tela aqui, ó. Já aperta o X e o A e segura, uma pra cá, uma pra cá. Uma pra cá, uma pra cá. Confirma. E aí eu já tenho 58 itens aqui e continuo com 101.450. Não funciona com espada, porque espada, tá? Uma vez que você clica pra lá, ó, ela já foi, entendeu? Não tem como você duplicar ela. Tá vendo? Ela já foi. A katana já tá lá, entendeu? Não tem como duplicar as espadas, tá? Nem arma, nem nada. Pra duplicar, você precisa ter mais de um item, beleza? Vocês precisam ter aí mais de um item para você poder fazer a duplicação. Então, sempre bom, o que vocês forem comprar, compre mais de um para você poder duplicar e aí já ser feliz dentro do Cyberpunk 2077. Beleza, rapaziada? Era isso aqui que eu queria mostrar para vocês. Itens lendários agora, infinito aí para vocês. Se vocês quiserem ganhar dinheiro, vocês podem também. Vocês duplicam aí até uma quantidade que vocês querem duplicar. E aí vocês vão e vendem aí pro vendedor, ó, que vai me dar 3 mil, ó. Vai me dar 3 mil aqui, ó, 104 mil aqui, eu tô com 1.059 ainda, sai aqui, avança aqui 24 horas pra resetar a grana do vendedor ali, e aí vocês duplica e vende mais ainda. Isso aqui, mano, é glitch de dinheiro aqui no Cyberpunk, é glitch de itens lendários, é tudo glitch aqui pra vocês. Fechou, rapaziada? Tamo junto, meus mano, muito obrigado, aquele abraço, é nóis.